Olá, boa tarde. Somos a Quadra Mágica e desta vez viemos até à Torre da Marinha, no Seixal, fazer o especial seleção. Dois jogos de preparação com o Japão, que é vice-campeão da Ásia, e Portugal empatou nas duas partidas. Temos vários temas para analisar e este será um décimo Quadra Mágica. Nem mais, Rui. Antes de mais, olá a todos, bem-vindos. Décima edição do programa Quadra Mágica e colocá-lo tão perfeito para celebrar este programa número 10 neste bonito... Bonita quadra. Como é exatamente a quadra da nossa seleção. Neste programa vamos abordar todos os assuntos inerentes à nossa seleção campeã europeia na Eslovénia em fevereiro passado, mas antes disso vamos falar com alguns adeptos que estiveram presentes neste belíssimo pavilhão da Torre da Marinha aqui no Seixal para saber por que vieram ver a nossa seleção campeã europeia. Jogador sem ser o Ricardinho que vocês conhecem e mais gostam? Realmente é uma pergunta difícil. Que também sou e gosto também do Bruno Coelho. Então temos aqui um futuro guarda-redes da Seleção Nacional. Gostaria. Está no teu projeto, ou pelo menos está no teu sonho. Sim. O que é que te traz este pavilhão? O grande jogo que vai decorrer hoje, vai ser duas seleções excelentes. Portugal, campeã europeia, nossa seleção. O Japão que é vice-campeão da Ásia. Sim, Japão muito, muito forte. Acho que perdeu a final com o Irão, ou foi. Uma seleção muito forte. Ainda ontem demonstrou isso com 1-1 com Portugal. Um jogo muito, muito, muito renhido. E a paixão, quero aprender com os melhores. E em relação a Ricardinho, Ricardinho não vai jogar hoje, é uma desilusão para ti ou há mais referências nesta seleção nacional, que também é campeão europeu, como disseste bem? Tem um bocado de desilusão porque é o melhor do mundo, mas há muitas mais referências, temos Pedro Cari, temos Cunha, temos Pani, temos muitos bons jogadores que sei que vão dar vitória hoje a Portugal. Temos aqui para a Quadra Mágica o André e o Camacho, eles que fizeram bastantes quilómetros para vir ver a seleção de Portugal. André, o que é que te trouxe até aqui ao Seixal hoje? O que me trouxe até aqui foi para ver a nossa seleção, como é óbvio, e acima de tudo ver o Ricardinho, que é como se fosse um irmão para mim. E pronto, fiz aqui estes quilómetros para vir aqui assistir mais uma partida da nossa seleção. E temos aqui um amigo também pessoal do Ricardo, mas este de Madrid, de Espanha, o Camacho. Vocês estão aqui porque jogam futsal? Sim. E isso é uma modalidade que vocês vão querer estar presentes ou é passageiro na vossa vida? Vamos querer estar presentes. É. A paixão é a emissão do futsal, já que moro aqui perto, consegui vir. E o futsal, como é que surgiu o futsal na tua vida? No bairro, ao pé da minha casa, tenho um rinho. Os miúdos de lá, é que foi sempre a jogar, de manhã até à noite. E olha, recordando aquele momento da chegada ao aeroporto, em fevereiro tu estavas também no aeroporto para receber os campeões europeus. Depois foste tu a ser recebida daquela forma. Que sentimento é este? É muita emoção, não há palavras para explicar. Não consigo explicar, eu até agora ainda não acredito muito bem. Cada vez que olho para a medalha é uma emoção, não sei explicar mesmo. Qual é a posição que tu jogas? Pivô. E tu? Guarda-redes. Guarda-redes, boa. Então temos um guarda-redes e um pivô, vão ter muitos duelos vocês. E tu? Fixo. Fixo, muito bem. Comigo fazemos aqui uma excelente equipa e mais um Runa. Muito obrigado, está bem? Até próximo. E Rui, depois de ouvidos os adeptos que marcaram a presença neste pavilhão, podemos dizer que foram à volta de 900 a 1000. Diria que hoje, sim, no segundo jogo teve bastante mais gente. Desde já também agradecer em especial à Federação Portuguesa de Futebol a disponibilidade e a colaboração que nos permite fazer
algo inédito na Quadra Mágica e nada melhor que ser o 10º programa e, portanto, daqui também um apreço de gratidão para a Federação Portuguesa de Futebol. Número mágico. Exatamente. E, sim, foram dois jogos em que tive bastante gente, portanto, nos dois jogos, queres fazer um resumo do primeiro, do segundo? Vamos começar já por aí, Rui. Ambos os jogos marcaram um empate ao intervalo e o empate no decorrer do jogo, mas houve muita história ao longo destes dois encontros. Houve muita história, mas houve uma seleção do Japão que surpreendeu, principalmente os presentes que aqui estiveram. Se calhar a mim e a ti nem tanto, mas de qualquer das maneiras é de apreciar a qualidade, porque tem um técnico da escola e da formação espanhola, um adjunto, o Kogoré, que muitos anos em Espanha, tem muita experiência, jogadores que já jogaram em Espanha, como o capitão de equipa, podemos recordar, que é, vou aqui ter que tomar nota, o Yoshikawa, que jogou precisamente no Osasuna Magna, e portanto temos o Rafael Leme, que também joga no Benfica, tem algum conhecimento, tem alguma boa escola já de futsal europeu, e portanto não é de totalmente desconhecida, uma seleção que é vice-campeã na Ásia, portanto tem que trabalhar muito bem, está a evoluir, quer crescer, e fez 4 jogos, nós podemos recordar que chegou aqui com 2 jogos da semana passada perante a Alemanha, que também é uma equipa que está a dar os seus primeiros passos no início, mas uma chamada de atenção para o primeiro jogo, que foi mais equilibrado que este segundo, eu penso que Portugal teve muito melhor neste segundo, foi 2 jogos em que se jogou muito também sem bola, vê-se que o Japão é uma equipa bem trabalhada, fisicamente muito forte, um jogo de muito contacto, a pressionar bastante alto. É verdade que no primeiro jogo entrou pressionante, neste segundo jogo nem tanto, Portugal dominou, entrou muito melhor, teve bastante posse de bola, mais remates enquadrados, mas a história dos jogos repetiu-se e em ambos os jogos, o Japão a chegar à vantagem, e aqui um ponto negativo para a seleção portuguesa, que teve muito jogo, muita posse de bola, alguns remates enquadrados, mas nos últimos 10 metros não conseguiu finalização, portanto a eficácia não foi tão boa para Portugal. E então podemos dizer que no primeiro jogo houve muito jogo nos primeiros 20 metros nós comentámos do meio campo. Sim, no jogo nos 10 metros finais. Exatamente, portanto, ou seja, sem profundidade, sem verticalidade. É verdade que ambas as equipas jogaram em vários sistemas, particular neste aspecto para a defesa do Japão, inclusive nas bolas paradas, individual, o que não é normal, só nos cantos é que fazia a zona, e alternar muito bem a sua defesa individual mista, ou seja, individual zona, o que é uma defesa mista, muito bem trabalhado, os quartetos também serem substituídos muito mais rápido que Portugal, ou seja, enquanto que o Bruno fazia quartetos de 4 em 4 minutos, o Jorge Vaz 5 em 5, e portanto com muitas opções também no banco. Bruno Garcia, atenção a dar esta nota, treinador espanhol, sim. Ou seja, ia implementar aqui uma estratégia muito espanhola, ou seja, da escola espanhola. E estávamos a observar, e eu que faço muito a Liga Espanhola, e isto parece uma equipa de Espanha, da Liga Nacional de Futebol Sala de Espanha, a jogar, porque em vários momentos do jogo sabe ler, e sabe defender, sabe atacar, sabe pressionar, pressiona também quando tem muita capacidade física nos seus jogadores e portanto surpreendeu, é verdade, quem estava aqui presente, mas com qualidade mais no segundo jogo, se bem que Portugal teve muito melhor no segundo jogo que no primeiro, porque conseguiu fazer um jogo mais perfeito, ou seja, corrigiu alguns erros, principalmente no contacto que o primeiro jogo teve, muito contacto físico, muito jogo sem bola, em que se correu muito e que se calhar às vezes não se corria tão bem. Outra coisa que dava destaque em ambos os jogos foi muitas bolas, ou seja, não houve qualidade no passe, muitos passos lateralizados a saírem sem a melhor direção. E se calhar até podemos falar nisso e também explicar também a falta de golos, porque Portugal falhou muito, foi mais no segundo jogo, quando tinha bola. Porque não teve bola nos 10 e nos últimos 6 metros, exato. Não houve jogadas ao segundo posto, mas aí também o guarda-redes, que ontem foi titular e hoje foi suplente. Nesse aspecto, o Igor, se calhar, também não teve mais intervenções a nível de defesa e a sair na cobertura, mas o guarda-redes japonês, nesse aspecto, cortar muitos lances ao segundo posto. Mas também é verdade que no 5 para 4, ambos os gols de Portugal, e aqui positivo para Tiago, no primeiro lance trabalhou muito bem, fez a assistência para o Bruno que aparecia, mas foi interceptado e foi um autogol, e hoje fez mesmo o gol no 5 para 4. Tiago, então, exatamente, Portugal a trabalhar nos dois jogos, porque está a recuperar uma desvantagem de um gol nos minutos finais,
e se ontem foi à terceira jogada, hoje foi só quarta, quinta, já muito perto do fim, com 20 segundos para terminar, ainda deu um time-out para o Bruno. O Bruno ainda organizou um ataque com 7 segundos do fim. Exato. E, portanto, nesse aspecto, o Portugal, sinal positivo no 5-4, que às vezes, estatisticamente, não está provado que é uma arma forte, mas neste caso Portugal a trabalhar muito bem e ser uma arma importantíssima e muito forte. Portanto, fica essa nota, Rui. Vamos passar agora às declarações de Jorge Brás, técnico que esteve após o primeiro jogo na conferência de imprensa, e prestou algumas palavras aos jornalistas presentes. Acho que foi exatamente este tipo de dificuldades que estávamos à espera. O Japão é extremamente organizado, tentou utilizar as armas que tem e são extremamente competitivos. Uma equipa que não desiste nunca, que disputa cada lance como se fosse o último, com consciência plena da importância de cada um dos duelos individuais e nisso eles foram extremamente competitivos. E depois, sempre que se viram aflitos, a esticar o jogo, a alternar e a pressionar nos momentos certos, também a tentar colocar-nos dificuldades. Foi um jogo extremamente competitivo. Nos duelos, quer com bola, mas especialmente sem bola, corrigir alguns movimentos para amanhã, já de certeza absoluta. Ganhar esses duelos, provocar ali algumas vantagens, especialmente sem bola, para onde nos movimentamos, é normal. Há correções a fazer para amanhã, vamos fazê-las. Amanhã vamos estar, do ponto de vista da organização, melhor, do ponto de vista da competição, dos duelos, acho que também estivemos muito bem. Já sabia que ia ser um teste com esta competitividade, ainda bem, porque foi isto nós precisamos, nesta fase, percebermos que todos os momentos em que vamos estar juntos vão ser adversários deste tipo que nós vamos ter nesta época desportiva, nos momentos de preparação. E já sabemos como é que todos os adversários nos encaram a nós. Portanto, foi um bom treino. Queríamos mais, claro, queremos mais. Queríamos vencer. Falhámos algumas situações, queríamos mais, mas as dificuldades, e para finalizar, as dificuldades eram o que estávamos à espera, claramente. Coisas a melhorar para amanhã, claramente. E amanhã estamos cá outra vez. O Tiago tem estado muito bem. Já ano passado fez uma época muito boa, ali depois com os altos e baixos, mas este ano, independentemente das dificuldades que tem tido em termos do clube, tem estado muito bem. Como passava nas nossas seleções jovens, muito. Mais um que se estreou, não é? Com o Eric, que já vai para o segundo momento de competição aqui connosco. São vários jovens que vão aparecer, não é? E estão em outros à porta para aparecer. Temos agora aqui um novo ciclo e estas oportunidades irão surgir certamente para estes jovens, para mais jovens, tendo a clara consciência do que é consolidar o trabalho, melhorar, tendo em vista já aqui um ciclo de dois anos e meio para a próxima grande competição. Mas vão estreia do Tiago, mais um, mas há aí muitos mais alguns a se estrearem e à porta, isso é muito importante. E ouvido Jorge Brás, selecionador nacional, ouvimos agora André Coelho. André Coelho, que no passado, no primeiro jogo, desta terça-feira, celebrou o seu aniversário de 25 anos no estágio em que ele próprio referiu, Rui, que venham muitos mais a fazer antes, não se importa. Sim, o jogador jovem, mas que mostra muita qualidade, desponta também na seleção, veio fazer parte da família do futsal, como ele bem disse, que esta é também uma família a qual ele faz parte, fez o seu 25º aniversário, como tu já disseste. É um jogador, diria, mais vertical, defende muito, é muito rigoroso no sistema defensivo, é um fixo que cria e procura os duelos, obviamente, com o pivô, neste caso o número 16 da seleção do Japão. É um jogador que está no El Pozo Múrcia, portanto, que teve que aqui esgrimir alguns duelos. Se era verdade que era muito forte o jogo de pivô, por esse jogador
o André conseguiu ganhar precisamente esses duelos e depois também foi um jogador importante na manobra atacante, hoje mais, porque teve alguns lances em que conseguiu fazer um para um, evoluir, e ele que tem um forte remate da média, grande distância, ainda tirou ali a tinta do poste num dos lances, e portanto foi um jogador em destaque e ouvimos, e portanto ele faz parte desta seleção, seguramente fará parte, se tiver em condições, para o Mundial que aí vem em 2020, na Lituânia, diga-se. Vamos ouvi-lo então. André, para já um feliz aniversário. São estes sacrifícios que valem a pena por esta modalidade e que tu que és campeão europeu? Obrigado. Claro, não me importo fazer anos e estar sempre em estágio, é bom sinal. Eu faço o que gosto, estar na seleção também é um sonho para mim, é como se fosse sempre a primeira vez. E poder estar aqui nos meus anos, foi a primeira vez, mas é muito bom. O que é que achaste da seleção do Japão? Porque é vice da Ásia e, portanto, uma seleção com créditos e, portanto, dificultou bastante o jogo de Portugal. Como é que te sentiste na partida? Senti-me bem, é uma seleção que eu não conhecia. Falei com o Rafa, que é meu companheiro de equipa no Benfica. Não conhecia muito bem a seleção. Conhecemos, claro, depois, quando o Mr. Bar nos apresenta, eu e o Mr. Zé Luiz e o Mr. Paulos. Mas assim, uma seleção muito competitiva, tem excelentes jogadores, são muito agressivos a defender e dá para ver porque é que são os vice-campeões da Ásia. Depois de André Coelho temos Tiago Cruz, que falou na zona mista. Tiago Cruz, Rui, do Rio Ave, que fez a sua primeira internacionalização. Ele que já vem do Sub-21. É o Tiago, a chegar um pouco tímido, eu perguntei-lhe se a camisola era pesada. Ele que já se estreou no Sub-21, portanto já sabe o que é a seleção, a família seleção, já tem alguns processos, se bem que agora aqui está com os jogadores de eleição. Portugal... Conferências, como ele diz. Exatamente. Portugal é encarado como uma das melhores seleções do mundo, portanto, por isso é que vimos um Japão tão contente e tão feliz por estes dois resultados aqui na Torre da Marinha. Infelizmente, para Portugal não consegue aqui uma vitória, mas é um bom pronúncio, mas não nos vamos sair do foco, que é o Tiago, ele que fez a 142ª aparição como jogador na seleção, portanto já são muitos e vão continuar com certeza, porque até no último estágio de observação o Jorge Brás já fez questão de levar alguns jovens jogadores. Ele disse que não está fechado. Outros há de aparecer, até 2020, que será o Mundial na Lituânia, certamente alguns vão ter que aparecer mesmo, porque há sempre lesões, há sempre abaixamentos de forma, há sempre jogadores que podem ou não ter um percalço. Este é o ADN, é a espinha dorsal que o Jorge Brás conta. Não veio o Bebé, não veio o Márcio, veio o Eric, também outro jogador jovem, já se tinha estreado, obviamente, sim, sim. Mas o Tiago Cruz a fazer hoje também a sua segunda internacionalização, ele que estreou ontem na segunda parte no 5 inicial, evoluiu, penso que teve uma prestação positiva para os seus dois primeiros jogos de preparação e é para referir isso mesmo e para também corrigir, e para isso conta com os capitães da seleção e com a própria equipa técnica e Jorge Brás, o grande mentor. Mas isto para dizer que está numa equipa mais modesta, o Rio Ave, que agora até trocou de treinador, ele vai com uma grande vitamina daqui e com certeza o Tiago tem muita qualidade pelo que ele já fez. E poderá até contaminar a restante equipa com esta, motivação, portanto, vamos ver. Vamos ouvir então o Tiago. Tiago, tens feito parte da família da seleção, já pelo Sub-21, agora pelos A's. Esta camisola pesou-te hoje? Sim, acho que pesa sempre um bocadinho. Claro que me ajudou bastante ter passado pelo Sub-21, porque já ficámos com uma luz do que é este espaço, o espaço de seleção, como a família. Mas claro que tenho certo peso e foi uma sensação única e estou extremamente contente. Não foi queríamos a vitória, não foi a estreia que eu desejava, mas tenho que ficar contente porque é a minha primeira internacionalização e agora é dar continuidade. Certamente amanhã esse será um dos objetivos, a vitória. Vai depender muito do que faças durante a época. É verdade que o clube que estás não está a atravessar um bom momento, mas tu acreditas principalmente em ti e nos teus colegas. Claro, acredito que é verdade, não estamos a passar um bom momento, mas é dar a volta por cima e, juntamente com os meus colegas, é tirar o Rio Ave da posição que está, porque não demonstra a qualidade que nós temos. E claro, para eu cá estar também é muito importante que o meu clube esteja bem e que eu esteja bem também, por isso é tentar tirar o Rio Ave da posição que está, para também
de ser melhor para mim, para poder cá estar. Claro, para dar continuidade, para aspirares, para teres motivação e para continuares, que é aquilo que desejas certamente. Portanto, Quadra Mágica agradece e que venham mais internacionalizações. Muito obrigado, sim, espero também. Obrigado. E se falarmos de Portugal, vamos agora para o Japão. É Enmi, bem conhecido. Sim, um grande destaque. Já conhece alguns jogadores, como eu inclusive disse. Alguns são, o primeiro gol. Alguns são colegas, outros jogam contra ele. Outros já foram no passado, no Nagoya, o Ricardinho, por exemplo. Teve muito bem no primeiro jogo, desequilíbrios, a ser o fio condutor desta seleção do Japão. Ele e o Yoshikawa, os dois muito experientes. Mas o Emi teve nota positiva, tanto hoje também no jogo, não tão influente, porque Portugal pressionou muito e bem, não deixou o Japão pensar o jogo, tiveram muitas dificuldades, inclusive na primeira parte, mas sim, um Emi com uma prestação positiva, é um facto, e ele, que é um jovem jogador, vai com certeza ajudar muito esta seleção do Japão. Vamos então ouvir Rafael Emi. Um jogo especial também para ti, muitos dos opositores hoje são teus colegas de equipa, já conheces bastantes também do campeonato português, outros que já jogaram contigo, sentiste-te muito confortável na partida, o que é que me dizes sobre este empate? Não, nós somos o Japão, uma seleção que está em crescimento, jogar contra Portugal é muito difícil pelas suas características individuais dos jogadores. Mas conseguimos competir o jogo, acho que corremos muito atrás deles, como que era o esperado. Tentamos fazer o nosso jogo, pressionar do início ao fim, porque queremos evoluir. E é sempre muito difícil, e jogar em Portugal para mim é especial, é um lugar que eu estou habituado, contra as pessoas que eu treino todo dia. Então foi muito bom esse encontro, mas sabemos as dificuldades e conseguimos fazer um bom jogo contra Portugal. Este gol que marcaste a Portugal traduz um momento da época em que tu estás? Sim, acho que estou confiante, estou conseguindo fazer o meu jogo cada vez mais e espero continuar assim. Ok, muito obrigado. Ouvidos todos os intervenientes na zona mista, Rui, falamos do 5 para 4 Portugal. Portugal não costuma usar muitas vezes esta estratégia, costuma mais defender do que propriamente atacar com guarda-redes avançado. Acabou por fazer nos dois jogos e surtiu efeito, como nós dissemos há pouco. Sim, a surtir efeito, e se calhar vem já do passado, porque não nos podemos esquecer que num passado bem recente, final do a 10 de Fevereiro, esse 5 para 4 também deu trunfo, foi um trunfo, deu frutos, e portanto fomos bem sucedidos. E agora, a recuperar de uma desvantagem mínima, é verdade, com golos a aparecerem, um no primeiro jogo aos 30 minutos, hoje aos 35 minutos, com excelentes golos por parte do Japão, diga-se, talvez o primeiro um pouco mais consentido, mas este segundo, um ataque organizado, mas com uma bola que sobra ali, e de costas para a baliza, a fazer um excelente golo, o jogador número 11 do Japão. Mas isto para dizer que depois Portugal teve que reagir com o 5x4, a partir desses dois momentos, creio que a 5 minutos do fim no primeiro e agora no segundo também, com os quartetos bem definidos, portanto, Thiago a mostrar-se bastante importante nessa manobra, se num deu a assistência que deu o autogolo, no outro fez mesmo o golo, bem perto do fim, e portanto, se no primeiro tivemos 3 ou 4 ataques, hoje tivemos se calhar um pouco mais, 4 ou 5, penso eu, corrijo-me se eu estou... 5-4-5. Parece-me que foi. E, portanto, a revelar-se e a ir contra as estatísticas, não nos deu vitória, mas deu empate porque estávamos desfavoráveis no marcador. E, portanto, também aí há que tirar partido desta situação, porque pode ter que acontecer. E se o trabalhamos bem, temos o quarteto bem definido, os jogadores que o trabalham. Quer defensivamente, quer ofensivamente. Sim, mas, exatamente. Mas neste em particular, do 5 para 4, a trazer muita experiência daquilo que se faz nos clubes e a tirar muito rendimento e partido disso. Portanto, dois golos dessa situação, fomos felizes nesse aspecto. Portanto, Rui, podemos até falar das internacionalizações 50 e 25, ou seja, Ani com 25 internacionalizações e Vitório com 50 foram homenageados no pavilhão da Torre da Marinha. Diga-se que o Ani foi no Campeonato da Europa diante da Roménia, a 31 de janeiro, e já o Vítor Hugo, a 50ª internacionalização, foi durante... os jogos de preparação para o europeu com a Tailândia a 25 de janeiro. Portanto, só haver agora a oportunidade para serem, sim, homenageados com, claro, Pedro Dias aqui na quadra. Sim. Deste belo. E o Jorge Brás também. Pavilhão. A prestar essa homenagem. Sim, a Vítor Hugo. Rui, até podemos dizer que Portugal não tem sido feliz neste pavilhão. Neste pavilhão. Sim. Empate com a Rússia, derrota com a Rússia.
Mas é um bom pronúncio, porque fomos ao Europeu e vencemos. Quem sabe agora, com esta distância de 2 anos, chegamos à Lituânia e trazemos o caneco, como se costuma dizer, e sejamos campeões do mundo. Podemos até passar então ao balanço deste estágio. Houve partes positivas ou partes negativas, não tanto pelo resultado, porque não é isso que interessa, faz parte, mas não interessa tanto, mas sim pelas exibições e pelos processos que Portugal apresentou. E até posso começar eu por dar aqui a minha opinião em relação a este estágio. Portugal apresentou-se muito bem, quartetos muito bem definidos. A trabalhar as situações ofensivas e defensivas, a jogar com ambos os guarda-redes, que isso era previsível, porque são jogos de preparação, têm que estar os dois ativos. Depois o jogo de pivô só com o Tunha a espaços, mas o Tunha conseguiu segurar a bola, dar profundidade. Faltou talvez se calhar os apoios, daí eu ter dito que houve muitos passos mal direcionados, ou seja, pouca qualidade nesse aspecto dos passos, principalmente uma ala para a outra, ou seja, lateralizar o jogo, mas jogámos com profundidade, com verticalidade, alargámos. Também fomos obrigados no primeiro jogo muito a defender também. Pressionámos hoje muito alto, ou seja, quisemos ter as despesas do jogo, porque o Japão já no primeiro jogo veio com essa mesma intenção e, portanto, positivo o público, que mais uma vez deixou esta quadra bem preenchida, este pavilhão. É aqui bem acolhida a seleção, não é por isso que não está a ter a tal vitória, mas eu considero que seja positivo todos estes 2 jogos de preparação, porque é precisamente para acreditar e no futuro fazer prováveis mudanças, até porque do primeiro jogo para o segundo, o Jorge Braz dizia que iria haver melhoras e que iria corrigir alguns dos erros, jogar mais sem bola, ou seja, tentar jogar mais sem bola, mas também quando fosse preciso individualizar o jogo, tirar partido disso nos duelos emocionais que a partida pode ter. E foi ratificado até com algum sucesso, podemos dizer. Sim, poucas bolas, poucas faltas, poucas bolas paradas para se trabalhar. Nesse aspecto não vimos assim muito, não foi um jogo que a esse nível foi evoluído, porque não houve oportunidade também. Depois de dizer que o Japão, sim, impressionou-me também positivo do seu sistema defensivo à zona e individual, ou seja, sempre uma marcação mista, mas com processos muito bem definidos, muito bem trabalhados, com os quartetos, 4 em 4 minutos, e portanto com 2 bons guarda-redes também, uma equipa que se vai evoluir. Vamos ver, Rui. Podemos até falar dos aspectos menos positivos desta seleção, podemos até dizer pouco acerto no passe, alguma falta de procura mais específica à baliza, ou seja, falta de... Principalmente eficácia, não fomos eficazes, não jogámos nos últimos 10 metros com dificuldade, exatamente, porque o Japão contrariou e, portanto, sim, nós não soubemos contrariar esse bom jogo defensivo do Japão, porque não conseguimos colocar a bola ao segundo posto e quando a conseguimos colocar houve um gol no 5-4. Nesse aspecto o Japão trabalhava muito bem o jogo, porque é a escola espanhola, o seu treinador queria as jogadas trabalhadas, mas finalizadas. E, portanto, nesse aspecto tinham definição, ou seja, sabiam que tinham que definir a jogada. E, portanto, tiveram alguns lances, nesse aspecto, muito bons. Portanto, Rui, quanto ao balanço, podemos considerar que este foi um estágio positivo para a nossa seleção. É o arranque para o Mundial, que estamos a uma distância de 2 anos. Exatamente. E podemos até falar um bocadinho desse Mundial, que vamos ter primeiro a fase de apuramento. 6 equipas europeias. 6, porque costumam ser 7, mas a Lituânia já ganhou a primeira posição. E, portanto, pela primeira vez no Mundial. Sobram 6. Se quisermos lá estar, ficam as outras 5. Nós queremos lá estar e, com certeza, Portugal vai estar, de certeza. Depois, se calhar, favoritos, a Itália, a Espanha, a Rússia, o Azerbaijão, portanto, estes eu já disse 5, agora aos outsiders, não é? Vamos ver. E até podemos dizer que nesta altura a Itália não está. Para quem não sabe, Lituânia, de 12 de setembro a 4 de outubro, vai-se realizar novamente na Europa, portanto, 24 anos depois, 96 em Espanha, e será o sonho que vamos ter até 2020. E espero que sejamos bem-sucedidos. Sem dúvida, Rui. Só para finalizar, falaste em outsiders, quem é que poderão ser estes outsiders? A Alemanha está a trabalhar, a França está a trabalhar muito bem, já apareceu no Europeu, contrariou o favoritismo da Espanha, empatou 4-4. A própria Bélgica está com uma liga mais forte, tem o Algoi, que pode transportar essa qualidade, até tem
três ou quatro jogadores da seleção que não jogam regularmente, mas pode trazer uma vitamina, pode trazer ensinamentos, pode trazer mais investimento, não é? Tem dois anos, os jogos de preparação vão começar. A própria Roménia, que tem sido uma das equipas também que aparece no Europeu, a própria Eslovénia, que também organizou o Europeu. Portanto, há muita boa equipa. A Holanda, que há muito tempo que não faz parte destas equipas, no passado já o fez. E equipas do leste, são sempre equipas. A Ucrânia, eu esqueci-me aqui da Ucrânia, mas atenção, a Ucrânia é forte. E pronto, depois no Mundial é os tradicionais Brasil, Espanha, eu não vou dizer por ordem, Rússia, Irão, não nos podemos esquecer. O Irão é quem é campeão da Ásia, é quem ganhou este Japão, que é vice-campeão. Sem dúvida. Portanto, Rui, neste especial Seleção Nacional Portuguesa... Está feito. Quadra Mágica, número 10, especial Seleção. No melhor local possível. Um grande abraço da sua Quadra Mágica.